Boa tarde, moçada. Compartilhar aí com vocês um probleminha que apareceu na minha spin. Peguei algumas ideias aí do YouTube, revisar a trizeta, o freio, pastilha de freio na verdade, e nada resolveu. Até que eu encontrei o porquê do barulho, que agora tá resolvido. O sem vergonha do cárter, protetor do cárter, tava pegando no escapamento. Esse sem vergonha aqui, ó, tá até desgastado, ó. Coisa bem simples aí, mas que deu uma dor de cabeça até encontrar. Aí coloquei uma borrachinha aqui embaixo, parafuso que só tirei ele fora. Fiz uma borrachinha ali, que aqui é tudo no improviso. Coloquei, resolvido o problema. Aqui eu andei revisando a trizeta que eles chamam, as pastilhas do freio, andei tirando a roda também já. Mas era simplesmente isso aqui, cara. Fica a dica aí pra quem quiser passar pela minha situação aí, pra não precisar pagar pra resolver aí. Falou, um abraço a todos aí.